Fala galera, estamos aqui no canal Gamer Souls Live. Eu sou o Binho Marques. Vamos dar continuidade no jogo Outlast. E nunca zerei esse game, o jogo dá muito medo. E vamos, sem mais delonga, continuar. Deixa um gostei que ajuda muito, deixa o seu like. Inscreva-se no canal se não é inscrito, ative o sino e compartilha geral. Tamo junto. Não vou fazer um vídeo muito grande não. Essa live aqui eu tô na Twitch TV gravando ao vivo, tá, pessoal? Mas vou jogar no YouTube. Então a gente parou aqui, né? Neste caminho, parece que tem algum barulho aí. Esse jogo aqui não tem arma. Na verdade, no vídeo anterior eu já tinha vindo aqui, né? Aqui como gravou. The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn. Dá pra se esconder embaixo da cama. Será que vai vir alguém aqui? Acho que não. Entendi. Tem que ir na capela, né? A missão. Tem que achar a saída daqui primeiro, né? Tá, tem que empurrar aqui. Por isso que apareceu o quadrado. Ah, entendi. Eu vou sempre agachadinho, né? Eu tô morrendo de medo já. Ó, tem um cara lá, vendo a luz lá? Ele
Deve estar atrás de mim. That might be an elevator. It's up there, isn't it? Olha, um elevador. Power's cut off. They've got to have a generator or something. Ah, tinha que cortar a eletricidade, né? Vou ter que ir lá, ligar a eletricidade, voltar aqui e os caras vão me encher meu saco. Meu Deus. A voz está perto. Não dá para vir aqui por trás, mas eu vou fechar a janela para ninguém entrar. Vou entrar embaixo da cama, tô com medo. Será que vão vir aqui? Acho que não, né? Esse jogo dá muito medo, cara. Vamos ver o que, que tem aqui embaixo. Curativo. Tem nada aqui. Ela tá ali, ó. Tem um cara me olhando ali. Meu Deus. Corre. Esconde. Caramba, eu vou ter que passar por ali, meu. Cara, eu tô com medo de passar ali, mano. Gente, me ajuda aí. Children of hell, but also
colocar outra pilha, que tá acabando a pilha, mano. Eu vou agachado, então. Cara, esse cara vai me ver. Caramba, e agora? Será que tem que dar a volta? Caramba, agora eu não sei o que, é que eu faço. Acho que eu tenho que dar a volta pela essa casa. Não posso passar pra frente aqui, né? Me olhando, ele vai me caguetar. Eu vou arriscar. Deixa eu passar agachadinho. Aí ele na agachadinho, ele só. Agachadinho, ele deixou de boa. Não tem outra mulher ali. Eu entrei aqui, nem sei onde eu entrei, mano. Mas sei que eu entrei. Já pensou se eu dou de cara com os caras? Opa, tem uma pista ali. Get the elevator working again. Capítulo 6. Vamos ver o que, que tem aqui. Agora, enquanto observava a criatura viva com as lamentações divinas em mente, perguntei: são essas quatro criaturas estranhas reveladas a Ezequiel? E a voz veio do firmamento sobre as suas cabeças até o fim, até mim, filho do homem. Este anjo apareceu a Ezequiel e para ti, pois teus fardos são iguais. E então o Senhor disse: tu serás Ezequiel deste tempo, desgraça e Maomé para o seu povo escolhido, e Noé para o rio de sangue inflamado, que destruirá os pagãos e os gentios fariseus. Como os quatro criaturas estranhas de Ezequiel, e de João, e de Isaías, e de Daniel, prenuncie uma roda sobre a terra de todos os seres vivos. A aparência das rodas de sua obra era como a de coroa em um eclipse, e as quatro tinham a mesma aparência. Sua aparência de sua obra era como uma roda no meio de uma roda. Os anéis das rodas eram terríveis, cheios de olhos, dos quatro milhares de olhos. Nenhum deles humanos, mas negros, inteligentes, brilhando com os olhos das feras, prontas para matar. E na direção em que as criaturas sem rosto olhavam, os olhos do anéis focavam, pois o espírito das criaturas estava nas rodas, e o espírito das rodas estava na criatura. É tipo alguma coisa da Bíblia católica, né? Interessante, a gente já sabe que é uma seita pagã, uma igreja católica escondida aí. E vamos ver o que vai acontecer mais aqui, né? Como eu falei, ele é um repórter com a esposa, caíram aí. E ele tá procurando ela, né? Na verdade, eu até achei ela, né? Só que pegaram ela de novo. Não dá pra subir aqui, não?
Ah, tá fechado ali, então tem que voltar aqui. Será que eu tenho que pular a janela? É, porque agora complicou, hein? Eles só estão falando, eles não estão me atacando. Eu acho que isso aqui são civilização normal, são cara, pessoas normais, né? Eles não estão me atacando. Eu fiquei com medo à toa então, né? Será que depois eles vão me atacar? Não sei. Guardar a câmera. Se dá pra filmar alguma coisa aqui. Nada. Fechar sempre a porta, porque eu não quero que ninguém entre. Essa não tem tranca, né? Tem umas que tem tranca. Dá pra subir ali, né? Dá pra abrir aqui. Fechado. Tudo morto, né? Não tem nada, então vamos voltar. Porão aqui. Tô achando muito calmo demais essa parte, viu, meu cara? Não tem nada aqui. Tem nada aqui. Então vamos seguir nosso caminho. Ai, que susto! Me atacou essa véia. Tomou um bem no peito também, né? Eles atacam sim se eu chegar perto.
trancado. A capela ali. Será que eu tenho que dar a volta aqui então? Rejoice. Revel in the ecstasy of the Lord. The sins of thine are bound up and all day. Ah, acho que tem uma passagem secreta aqui, quer ver? Não, só para se esconder. Bom, complicou agora, hein? Aqui eu não vi, né? Opa, tem um motor aqui, ó. Será que vai ligar a energia? Vou pegar lá o elevador. Get the elevator working again. Simeão, preciso falar com você em segredo porque você dessas coisas de curativo e remédio. Você sabe que eu não falo nada que mais que é necessário. Quando nós vai pro maldito mundo de fora atrás de gasolina e peça elétrica. E peça elétrica e outras coisas que nós não faz aqui. Eu tenho amizade com o mínimo publicano que vende as pílulas que Papa precisa. E quando eu disse que ele usava elas para
estuda, sei lá. O mínimo sumiu, disse que ninguém precisa de penicilina para estudar. É que ele escreveu errado, né? Nada que seja ferida. Você já ouviu essas coisas? Eu não quero perguntar pro Papa porque tenho medo, mas eu não quero que ele acabe envenenado por acidente. Por favor, venha me ver, John. É, já tá indicando já o... Indicando mesmo sobre a eletricidade lá pra ligar, né? That's gotta be it. É isso mesmo. If I can find my way back to the elevator. Liguei energia, mas acho que eu vou chamar a atenção de todo mundo agora, quer ver? Falei? Ai meu Deus! Caramba, meu, que susto da bexiga! Cadê ela? Ela tá indo ali, ó. Vou atrás dela. Ixi. Vai me atacar, será? Me ataca não, por favor. Corre. Corre. Ó, a porta tá trancada. Ela não me atacou, não. Ai, meu Deus. Corre pra cá. Eu vou descer até por aqui. Viu a mulher correndo ali. Meu Deus. Morri. Pô, até curar o ano que vem, meu. Ai, bem no meu pênis. Caramba, mano. Tá na cara que ia vir bicho, mano. Tá muito fácil. Agora eu já sei. Por isso que essa bruxa aqui não me atacou. Ela tá orando. Ah, por isso que aquele cara correu. Que o capetum saiu ali. Thank you.
Eu vou ter que voltar pra ele lá no elevador, né? Tá lá. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, me achou. Ah, não, não me viu. Meu Deus. Meu coração disparou agora, mas eu vi ali pelo buraquinho. Vou pôr a câmera aqui, ó. Será que eu posso sair? Vou sair. E eu vou correr. Tchau, consegui. Caraca, mano. Consegui, mano. Olha aqui a capela aqui, ó. Temple Gate, founded by Sullivan Noth, a modern Ezekiel. Their knives sharp for the enemy. Beleza, consegui achar o que eu queria. É, pessoal, acho que eu vou encerrar por aqui, viu? Vou encerrar por aqui, que foi tenso. É isso aí, pessoal. Espero que tenha gostado. Curte, comente, me segue lá no YouTube, me segue no Twitch TV também. Começando o trabalho agora. Vou ficando por aqui. Valeu e falou!